was Swarthing's nasty. Finalmente um cliente. Um artefato de poderes ancestrais. Bem-vindo a Howling Abyss. Sim, meu mestre. Por Piltover. Tropas liberadas. Temam a mim, seus corpos são... Let's go.
passado. Está próximo. A fragilidade da vida. Foi eliminado. Você os mata e eu continuo cavando. Thank you.
foi eliminado. A batalha! Executado. Eu sinto o seu medo. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O fim está próximo. Killing spree. Killing spree inimigo. Seu.
aquele fantasma que pare de interferir em minha pesquisa. Temam a mim. Aliado foi eliminado. Percebo que você aprecia detalhismo e robustez. Ah, sim! Aquele ali! Um aliado foi eliminado. Transforma-se em arte. Thank you.
Haste. Sua torre foi destruída. Nosso seu filho foi destruído. Double kill. Killing spree inimiga. Thank you.
Seu inibidor foi destruído. Sua torre foi destruída.